All pilots, discretion ILS, followed by climb, level 80 as per flight plan, routing Golf Alpha Victor and Bloom Victor, level 80, X-ray 05 Quebec. X-ray 05 Quebec, standby start, 420 left, wind is 220 degrees at 10 knots. 21023, temperature 21 degrees. 1023, 20 and use, stop my start. X-ray 05 Quebec. Ok, uma vez saindo desse pointing route, que daqui a pouco, daqui a um minuto, daí vou subir um pouquinho para a gente estar mais alto, não ter toda essa turbulência. Estamos tendo essa turbulência por causa do, da proximidade à Terra. E amanhã vai ser pior ainda, porque vamos voar 500 pés mais baixo. E para você ter uma ideia, estamos, 1700 pés. É alto, mas é 500 metros. Echo Romeo Oscar, Zone Out to the East. Echo Romeo Oscar, broadcast 1254, cheers. Broadcast 1254, bye bye, Echo Romeo Oscar. This is Oscar, Oscar Mike, Jabiru 1, we're at 7,500 feet, Kunich 1024, we're a beam of Mama Lodi to the east, 1 nautical mile, going to be changing frequencies to 118.3, routing into Vondelboom, Oscar, Oscar Mike. Oscar, Oscar Mike from Foxtrot Tango Echo. Foxtrot Tango Echo, go ahead. It was just a radio check, sir. Yeah, we hear you, 5-5. 5-5. James, can you make word, November Echo Echo? Nossa, por algum motivo um desses fios saiu. Traffic in the Bronco Strait area,
Okay, o que que você falou? It is now 6,200 foot coming up on the southern side of the dam. We'll be orbiting around the dam in a clockwise direction. Foxtrot Tango Echo. November Echo Echo, heavy visual. Copy that. Traffic Special Rules West, Echo Romeo Oscar Cessna 182 from Grand Central to the east at 7,500 feet on QNH 1023 just south of Rhino Park, Echo Romeo Oscar. Muito bom, obrigado. O seu microfone ainda funciona? Funciona. Tá me ouvindo? Tô ouvindo, sim. Eu não estou usando a máscara dentro de um avião porque atrapalha o fone de ouvido. Uma hora e 9 minutos até destino. November Echo Echo is at 6,500 feet, just to the north of Bronkhorstspruit Dam, routing towards Rhino Park. And Foxtrot Tango Echo, have your visual. É mais rápido. Last caller, this is Echo Romeo Oscar, Cessna 182, now almost in your line of of direction between the Bronkhorstspruit Dam and Rhino Park. I'm at 7,500 feet heading east and I will keep a lookout for you. Copy that, I'm at 6,600 and we'll keep a good lookout to on route to Rhino Park. November Echo Echo. Oi, que você falou? Vai ser mais rápido do que da outra vez. Não, pode começar aí, tem outra ainda. Ah, ok. Eu acho que vai ser. Pode deixar, obrigado. Traffic in the Bronkhorstspruit Dam area, Foxtrot Tango Echo is now 6,600 feet on the southern side of the dam. We'll be operating in the area for the next 5 minutes. Foxtrot Tango Echo. Foxtrot Tango Echo, Echo Romeo Oscar, Cessna 182 at 7,500 feet on the northern side of the dam. And I don't have a visual of you, but I will keep a look at Echo Romeo Oscar. Copy, Echo Romeo Oscar, thank you. Bravo, you're flying above the center and marching yard in the bulk container area, maintaining a height of 5,700 feet. Aqui tem um templo budista.
nunca, eu vi uma vez, mas não sei onde. Que causou muito transtorno para os fiéis quando foi construído na África do Sul. Porque, sabe, abriu as portas para o inferno. Traffic special rules east, Decker Roman Oscar Station 192 at 7,500 feet, just south of the town of Donker Spite, heading east, Decker Roman Oscar. Ok, o selfie para eternizar o voo. Traffic special, this is Papa and Delta, we're leaving the Atwater area low level towards Springs. Special rules east, Echo Roman Oscar Station 182 at 7,500 feet, coming up the Premier Mine Dam, heading east, Echo Roman Oscar. Então, o que você acha que podemos fazer com Alibaba? Eu acho que vamos ver o que, que vai ser, o que, que vai, vamos ter mais demanda, se vão ter outras empresas que vão buscar por ali. E aí a ideia é justamente mostrar depois o arriscado seria. Falei com o Fantástico da pauta. Eles acharam o seguinte, primeiro, era preciso mostrar a dimensão do problema. Por exemplo, quantas pessoas passaram por esse problema e tal, e não existe um cadastro fixo disso. Aquele cara, ano passado teve um que perdeu acho que 1 milhão, não foi? Acho que talvez esse seria o que chamaria mais atenção. E a ideia era marcar o encontro presencial. Depois chegando lá, falou assim, oi, tudo bem? Era você que estava falando comigo? A gente trocou e-mails, não é isso? Você é o fulano. Você também trocou e-mails com aquela pessoa XYZ.
esse cara aqui que depositou dinheiro pra você, não foi? Então, foi isso e tal. Só que é o seguinte, pra fazer isso, esse encontro presencial, dizendo, revelando que eu sou jornalista, só se eu fosse com uma empresa de segurança, com dois seguranças à paisana, pra garantir a minha segurança, entendeu? Será que esse povo vai querer encontrar? Porque eles operam na base de que é só via e-mail, eles não existem realmente. É, eu acho que não. Vai acontecer que nem a outra lá, sua amiga, que desapareceu. Quem? A Ana Rossi? É. A da herança. É. Do Sidney, a amiguinha do Sidney. O que será que fez com que eles percebessem que eu sabia de que tratava? O BMW? O documento. Você pediu documento, não tem documento. Ela não tem documento. Ela deve ser ele. Ah, é seu Sidney. O cara, ele só se associou a LinkedIn agora, em agosto. Ele tem três contatos, que também são os meus contatos, sendo Mark Rabbits, que é o cônsul comercial do consulado da África Sul em São Paulo, e algum outro cara chamado Justin, que eu não sei como eu conheço ele, mas é um sul-africano que mora no Brasil. São os únicos três contatos. Então é óbvio, por isso que eu denunciei. Não sei o que LinkedIn faz, mas... Porque para essas redes sociais, sabe, tudo pode. Ok, vamos ver um pouquinho. Agora estou balançando. East, touring motor glider Golf X-ray Papa, overhead the November 4 at Bronco Sprait, heading for the Bronco Sprait Dam, maintaining 6,500 foot, Golf X-ray Papa. Golf X-ray Papa, Foxtrot Tango Echo, the type Jab 2, we are now on the northern side of the dam, 6,400 foot, on the descent for 6,300 and routing back to Rana Park, Foxtrot Tango Echo. Golf X-ray Papa, we'll have a proper lookout and have a nice flight, sir. Special rules East Echo Romeo Oscar Cessna 182 at 7,500 feet, coming up north of the bank and heading east, Echo Romeo Oscar. Olha como eles destruíram tudo aqui. Essa mina é de quê? Carvão. Mas é para todas essas usinas que, graças à poluição, nem dá para enxergar diretamente, mas. Sempre perto de uma.
uma mina tem uma favela, né? Ah, assim. Sabe, o que eu estava pensando dessa pandemia é, mostrou melhor e pior da humanidade. Pior porque o Leo Ainsi sempre era corrupto. Isso é todo governo corrupto, é, sabe, só o grau que varia. Mas roubando daquele fundo de 500 bilhões de reais, que era para ser uma união entre empresas, os empresários brancos e governo negro, para ajudar a população. Sabe, quando a população sul-africana mundial nunca tinha precisado tanto de ajuda como hoje em dia. E daí eles roubaram disso. Foi uma coisa roubar da South African Airways enquanto a economia ainda ia bem. Não que justifique. Mas agora, tipo, vai ter mais ajuda para distribuir, agora vamos roubar mais ainda. Realmente, a pandemia mostrou o melhor e o pior da humanidade. Então, é para ficar desesperado. Traffic Special Release, Foxtrot Tango Echo Touch, Jam 4 now, 6,400 foot approximately, 4 nautical miles to the southeast of Rhino Park. We'll be changing 135.6 for Rhino Park. Essa é a rota que eu mais fiz na vida para ver clientes. Mas tem muitas lá em Nelson, tem muitas empresas? Lá tem, mas Stoller é o único cliente que tem lá. Special Rules East, during Motor Glider, Golf Step, I'm coming up to the Bronco Sprite German Dam. Heading to the western shores of Bronco Sprite, maintaining 6,500 foot to the Golf Step, Papa. Special Rules East, Echo Romeo Oscar, leaving the area to the east and switching to Johannesburg in frequency, Echo Romeo Oscar. Tango Foxtrot Papa is ready for the descent. Tango Foxtrot Papa, no further traffic for the descent, and you can broadcast the 124, correction, 12. Papa, correction, no further traffic for the descent. You can broadcast 122.4 and report airborne next. No reported traffic on the descent. We can broadcast on 122.4 and contact you on when we're airborne. Tango Foxtrot Papa. Johannesburg, good afternoon from Zulu Sierra Echo Romeo Oscar. Zulu Sierra Echo Romeo Oscar, good afternoon, stand by, break. Zulu Uniform Tango Lima Victor, good afternoon. No report the traffic flight level 095, report the beam copy. Zulu Sierra Echo Romeo Oscar, good day, can go ahead. Map says now 182 from Grand Central to Kruger and Mpumalanga. We've just left the Johannesburg TMA to the east. And request flight level 75, Echo Romeo Oscar. Echo Romeo Oscar, be advised there is a Mooney and route into Woodbank, currently not on radar. Traffic was routing from the Lawfield area to Woodbank and it was maintaining flight level 075, non-standard. Have you seen any traffic? Negative. I will keep a lookout, but I do not have a visual of that traffic. Echo Romeo Oscar. Echo Romeo Oscar, that would be the traffic to affect flight level 075. Report a beam there for us. With that traffic in mind, report a beam Belfast. Echo Romeo Oscar.
Papa November information. Alpha Papa November, from your current position radar, TIV to route direct Whiskey Bravo, and you can consult radar on 124.5. Ok, agora estamos no flight level 75 de Juve para Belfast, ok. Tango Charlie Zulu information, how do you? Tango Charlie Zulu, do you have as usual on that Cessna 172? Diz 44 minutos até destino. Já estamos indo bem. Na sexta-feira eu recebi um e-mail que eles estão tentando lançar essa câmara de comércio aqui, que vem e vai. Mas qual seria a vantagem? Para poder proibir ou parar, ajudar empresas com esses golpes. Eu quero ver porque... Confirm you are now requesting flight level 085. Oscar Mike November, no for the traffic for the time to flight level 085. Mas eles já começaram a mandar pedidos e indicações que até agora não concretizou em nada. Quem está à frente disso é a Carmen. Oi? A Carmen. Não. É o Bruno. Bruno tá. Ele participa também, mas é alguém que já fundou a Câmara de Comércio de Brasil em Moçambique, que está ajudando, e o chefe da. O gerente aqui da Brazil Foods. E eles me indicaram alguém na semana passada que tem um problema com um fornecedor. Daí eu já sei o que. É essa mesma coisa. Então, eu acho que tem muitos. Isso. Eu te mandei o link do evento do Brasil, Fórum Brasil África. Mandou, sim. Vai ser interessante. O Bosco, o organizador, me chamou para mediar um painel. E ele está tentando entrevistar o Ramaphosa para participar. Esta pista onde eu tive um pneu que estourou. Sierra Papa Oscar, flight level 075 is also in correction circular. You need an even flight level. Papa Oscar AFM, now report the traffic for the time to flight level 085, report maintaining. AFM, thank you, Sierra Papa Oscar. We see Mike, you can broadcast the 124.8.
Information, Zulu Sierra Papa Oscar Juliet, good day. Zulu Sierra Papa Oscar Juliet, good day, you can go ahead. Charlie 210, all airborne from Val Corpondon at 12:30, and we 2+3 on board, on flight plan 458, and request flight level 085, Papa Oscar Juliet. Papa Oscar Juliet, you have flight 0604, no report to traffic for the ground to flight level 085, report on heading. 0604, I report to traffic to flight level 085 and report maintaining that, Papa Oscar Juliet. DJ Echo Oscar requested start event. Mesmo Port Elizabeth. Johannesburg, India, Exeter Oscar request to start descent. India, SA Oscar, traffic now face to the descent, EZSS now 176. Currently, EZ of 10 o'clock position, 5 nautical miles, maintaining flight level 065, looking towards Philanthropy. Copy the traffic, thank you ma'am, welcome to the layout, India, Exeter Oscar. India, SA Oscar, and focus 10864, cover Zindi, 281020. India SA Oscar, you take condition controls at time 1247. O que legal dessa rota é, se o motor falhar agora, eu simplesmente só posso voar para frente enquanto o avião desce. Posso pousar em qualquer desses campos. Começou a aprender algumas coisas de aviação. E, porque eu tenho esse joguinho que eu comprei quando não podia voar no iPad. No iPod. No iPhone. Só que é mais fácil pilotar um avião de verdade do que uma, nesse joguinho. Daí eu tentei decolar de Kruger para uma langa para ir pousar em Nelspeth. Mas eu não consegui, bom, eu consegui pousar de tipo uns 100 metros antes da pista, mas com um bounce terrível e... Mas daí a Verônica olhou, porque ela sempre me incentiva a fazer o jogo. Daí ela falou pra mim, ah, mas daddy, any landing where you can walk away from is a good landing. Porque ela já me ouviu falar isso várias vezes. Não, desculpa, desculpa, eu que falei, né? But any landing that you can walk away from is a good landing. E daí ela falou, but any landing where you can use the plane again is a great landing. Olha, lá dá pra ver os ventos que estão nos ajudando, dá pra ver que vem bem de trás da fumaça. O clima tá muito seco, tá cheio de queimada, né? Sim. Amanhã esses ventos vão nos atrapalhar.
Cap Foxtrot information, say again. Oscar Mike November, go ahead. Oscar Mike November, copied and confirmed. Will you be descending into Zeros or overflying? Oscar Mike November, report overhead to Zeros. É assim que os pilotos das companhias aéreas vivem. Estão observando os sistemas de comando. Não vai acontecer. O embaixador me contou das histórias daquele voo. Sabe que tinha brasileiros que marcaram o voo pago pelo governo. Marcaram presença, vamos dizer. No dia do voo, disse, ah, não, queremos ficar mais um pouquinho aqui. Bom, e você descobriu quanto custou. Então, sabe, foi o custo de uma passagem executiva de ida e volta para cada passageiro, basicamente. E além disso, eu acho que South African Airlines ainda sacaneou o governo brasileiro porque eles venderam assentos para voltar. Então eles ganharam? Duas vezes. Daí? Mas eu acho que a melhor história foi uma brasileira chegou no aeroporto sem saber que não tinha mais voo, que tinha lockdown, não sei que mundo ela vivia, mas chegou lá para voar como ela está.
Ele, claro, chegou no aeroporto. É, pois não? Eu quero ir lá. Não, o aeroporto está fechado. Não, mas se tem o meu voo como Latam. Não, Latam não voa. Não está aqui. Não, mas isso não. Daí ajudaram ela. Disse, olha, mas a gente sabe que tem um voo da South African Airways, mas é da Embaixada do Brasil. Daí eu não sei o porquê e como, mas ela pegou um Uber, foi para a Embaixada do Brasil, por muita sorte encontrou alguém que foi lá buscar o laptop ou não sei o quê. E na volta, ela explicou a situação e a pessoa falou para ela, você vai ter que ir para o aeroporto agora, tipo, já. Você deixa eu levar você. Levou ela para o aeroporto, ela conseguiu embarcar naquele voo. Então, que tinha coisas lá. Tem um outro cara também que foi desavisado, entre aspas. E aí ele estava num hostel em Brafontaine. Escreveu uma mensagem no Facebook dizendo que meu dinheiro está acabando, não sei o que e tal. E ele foi... E aí ele foi ajudado por um pastor aqui, brasileiro. Mas ele foi nesse voo de repatriação. Foi. Foi embora. Ok, deixa eu só avisar de Johannesburg que estou em Belfast. Johannesburg, Economy Oscar. Oscar, how do you read? Now read you level 5, Echo Romeo Oscar. Echo Romeo Oscar, Kruger advises that you must call them at 30 Nautica miles inbound for adjoining clearance. To call Kruger at 30 nautical miles for joining clearance, Echo Romeo Oscar. Oscar was a double transmission, Lima India Oscar negative, that call was for Zulu Sierra Echo Romeo Oscar. Olha aqui, fumaça, tem paisagem linda e daí tem Zulu Sierra fumaça. Lima, India, Oscar, negative, the call was for Zulu Sierra, Echo Romeo Oscar. Echo Romeo Oscar, do you copy my transmission? AFM to contact Kruger Mpumalanga at 30 nautical miles for joining clearance, Echo Romeo Oscar. Sabe que o Leonso, eu te falei que o Leonso soltou mais brasileiro. Oi, quem foi? Eu te falei que o Leonso soltou mais brasileira? Eu soube sim. Aí eu não sou... Agora, outra coisa, eu não sei se eu te falei, eu te contei que tinham mulas que conseguiram fazer o serviço e estavam aqui? Conseguiram fazer o quê? Conseguiram entregar a droga. Estavam em Pretória esperando o dinheiro para voltar. Não, eu vou te contar. Aliás, eu acho que ainda estão. Porque o traficante não mandou dinheiro para ir naquele voo de repatriação último que teve. As três brasileiras e a menininha foram no voo de repatriação da... Eu acho que da Qatar. Não, não foi uma delas que chegou em Addis Abeba e testou positiva e... Não sei. Que teve esse caso também. Ah é? Nem tô sabendo. Testados aqui negativos. Chegaram em Addis Abeba. Positivos. Tiveram que ficar em quarentena lá na Addis Abeba e pessoas, o marido e mulher, funcionários da embaixada lá, cuidaram da bebê durante esses 10 dias. Ah, então deve ser. Eita, eu estive perto dela. Mas isso foi quando?
Ah, tem muito tempo, elas estavam aqui ainda. Mas eu usei máscara o tempo todo. O pessoal da embaixada de Addis Abeba é uma merda, assim, eles não respondem nada. Não? Não, Addis Abeba e Quênia são... Olha, a paisagem aqui realmente é muito bonita. Eu... É por isso que eu faço voo até aqui. É tudo meio chato, mas agora entrando aqui nas montanhas, onde está ficando bonito. Olha como essas torres são altas. Três minutos para chegar lá. Outra vez. Oi? Linda essa faixa. Aham. A outra vez que a gente veio tava tudo nublado, não sei se você lembra. Eu percebi isso, agora a gente tá vendo mais coisas, porque a gente tá indo mais tarde. E o sol está atrás. Não passa nenhum dia que eu não lembro e penso do voo para Alexander Bay. Também foi o destaque de todos os voos. Dalva gosta mais dos voos como esse, com natureza, que vai para a praia ou alguma coisa assim. Mas aquele voo para mim foi fantástico. Aquela paisagem toda é linda, daquele voo. E tanto que... as calças que a Verônica usa aqui.
que ela usa aqui, agora não dá pra ver, mas as calças que ela usou aquele dia ainda tem. E uma vez eu falei, ah, essas foram as calças, quando ela usou de novo, essas foram as calças que você usou em Alexander Beck. Agora, já rasgou e já, quase não cabe mais nela, mas ela tenta usar o máximo, porque ela disse que para a Dalva, o pai vai gostar se usar isso. Ela cresceu bastante, cresceu. Desde a última vez que eu a vi. Olha, uma das coisas que eu tenho que verificar constantemente é que a bússola, que é sempre correta, combina com uma indicação de direção, que é um giroscópio. Esse giroscópio não está mais alinhado. Não, preciso. Por isso que o avião estava indo um pouco cada vez mais para a esquerda. Kilo Echo, go ahead. Look at 123.0, such as from KNH Johnstead 1024, report airborne. Meu pai é missionário, não sei se eu já contei para você. E sexta-feira conversei bastante com ele, sexta ou sábado. Porque ele adora Donald Trump. Eu tento não conversar com ele sobre Donald Trump, mas de vez em quando não dá. Postando lá uma imagem do Donald Trump com uma cara angélica. E o melhor presidente da história, enquanto a sobrinha da Dalva estuda nos Estados Unidos e agora que sabe que ele queria expulsar os alunos que não fazem aulas presenciais. Daí eu perdi quase toda a paciência com ele. Eu falei, olha pai, agora Donald Trump está afetando o primo da sua neta. Eu cansei disso de você elogiando ele enquanto ele está nos prejudicando sua própria família. Daí ele, não, mas eu só gosto, eu apoio algumas coisas dele. E, sabe, eu li ontem um artigo no New York Times, muito bom, que explica por que os evangélicos apoiam tanto esse cara que não tem nada a ver com cristianismo. Exceto se eu mal entender cristianismo. É a mesma coisa, por exemplo, eu sou católico. Eu fazia parte de um movimento chamado Comunhão e Libertação. É um movimento dentro da igreja que está presente em vários países. Na Itália é muito forte. E é um movimento muito ativo politicamente. Sim. Eu não conseguia entender por que na época este movimento apoiava o Berlusconi, por exemplo. Porque de católico aquele cara não tem nada. É um escroto. O problema é que é igual o Bolsonaro. Se você garantir que você não vai legalizar o aborto e não vai fazer essas leis muito radicais, você tem um apoio, entendeu? Uhum. Então... Enfim, agora, faz parte do cristianismo acreditar que 5G é usado para espalhar. Johannesburg, go ahead. Echo Romeo Oscar. Echo Romeo Oscar, contact Kruger 119.2 for joining. Bye bye. Kruger 119.2 for joining. Thank you. Goodbye. Echo Romeo Oscar.
É que, porque eu falei, eles estão sofrendo porque não estão tendo cultos. Eu falei, não faz os cultos, vocês nunca têm mais que 50. Sempre. Mas usamos máscaras, e não, se a gente usar máscaras, daí eles vão dizer que, ah, vocês também agora acreditam nessa coisa do Bill Gates. Então, para ser cristão agora, você tem que acreditar que 5G causa COVID e que Bill Gates está atrás de tudo isso. Olha, eu acho que acabamos de enfrentar um montão de bichinhos. Vou ter que limpar antes de... decolar amanhã. Antes de chamar Kruger, tenho mais... tirar mais uma foto. Ok, agora para chamar Kruger. Só um momento. Kruger de Mpumalanga, good afternoon from Zulu Sierra, Echo Romeo Oscar. Zulu Sierra, Echo Romeo Oscar, Kruger, good day, go ahead. Sir, 30 nautical miles from your airfield, entering the special rules area now. At flight level 75, Echo Romeo Oscar. Echo Romeo Oscar, copy, QNH at Kruger, 1022, broadcast 130 decimal 35, call me back, overhead Mombela Stadium for joining. QNH 1022, QNH 1022, call you back for joining at the Mombela Stadium, and broadcast attention 130 decimal 35, Echo Romeo Oscar. Tem uma fumaça ali, agora a visibilidade não é mais tão boa. Nós vamos sobrevoar o Kruger? Não, o nome do aeroporto é... Agora posso aos poucos começar com uma... tida. Estou vendo de novo, 32.800 pés. Special rules area, this is Echo Romeo Oscar, Cessna 182 coming from the west. Overhead, a beam forest station heading to Kruger and Mpumalanga, Echo Romeo Oscar.
dúvida, são sempre piores. Lá na frente ainda já dá para ver a cidade de Nelska. Não muito bem, mas está lá. Ok, você ainda está afivelado. Special rules area, Echo Romeo Oscar, Cessna 182 from the west, approximately 10 miles to the west of Nelspruit airfield and heading to Kruger de Pumalanga, Echo Romeo Oscar. Ali está o estádio. Viu? Aqui bem na nossa frente. É para onde ele me mandou ir. É assim que se tem que procurar as coisas. Eu não sabia, você nunca enxerga isso de longe. Mas eu estava procurando aquela pista. Porque eu sei que está na frente da pista. Então, quando eu achei a pista, eu achei o estádio. As referências, né? Sim. Traffic in the Kruger de Pumalanga Special Rules Area. Echo Romeo Oscar Cessna 182 at 4,500 feet on the descent to 4,000 feet. Coming up overhead the Mbombela Stadium. Echo Romeo Oscar. Echo Romeo Oscar, Kruger, quiet. Sir, over the Mbombela Stadium at 4,200 feet, Echo Romeo Oscar. Echo Romeo Oscar, Kenneth 1022, clear inbound, not about 4,500 feet, join on report left base runway 05. Clear inbound, not above 4,500 feet, join on report left base runway 05, Echo Romeo Oscar.
Echo Romeo Oscar, left downwind correction, left base runway 35. We'll try again. Echo Romeo Oscar, left base runway 05. Echo Romeo Oscar. Echo Romeo Oscar, report short final approach runway 05. Report short final approach runway 05. Echo Romeo Oscar. Oscar, runway 05, surface wind 030 degrees, 15 knots, clear to land and backtrack. Runway 05, clear to land and backtrack, Echo Romeo Oscar.
Romeo Oscar 180 backtrack, right Alpha to the main apron, report persons on board. After backtrack, vacate right to apron. We are 1+1 on board, Echo Romeo Oscar. Echo Romeo Oscar. So quiet here, I thought I'd just let you know that was one of my best crosswind landings. Echo Romeo Oscar. Say again, your last? As I say, you witnessed one of my best crosswind landings. Echo Romeo Oscar. Para now, gusto da piada. Oh, that was good. Agora ele entendeu. Não sei se você percebeu que mais era tinha um vento transversal. Ah. Tive que o avião vindo da direita. Good afternoon. Let's go on Kruger, afternoon quiet. Requesting permission to enter runway 05. Tive que tomar, que pousar. Esque 1, enter runway 05-23, report detect complete. Tem uma certa técnica. Esque 1, enter runway 05-23, report runway vacated and complete. Para pousos com voo em ventos transversais. Eu fiz tudo direito. E como não tem ninguém aqui, deve ser, vou fazer uma gracinha como... A torre, que não tem ninguém falando com ele.